Os 7 vereadores presentes na sessão da Câmara Municipal de Araguaiana, município a 30 quilômetros de Goiânia, aprovaram a criação da Comissão de Ética na Casa. Essa comissão vai avaliar se afasta ou não o vereador Leandro Braz da Silva de suas funções. Ele foi indiciado pela Polícia Civil por importunação sexual contra uma adolescente de 17 anos. O requerimento para a comissão foi feito pela vice-presidente da Câmara, a vereadora Fabiana Leite de Souza. Não somos nós que vamos julgar ele, quem vai julgar é a justiça, mas nós pedimos aí o afastamento diante do decoro parlamentar, de acordo com o regimento interno e a lei orgânica, que é o que nós seguimos aqui dentro da Câmara. A comissão deve ser formada até a próxima quarta-feira e, para que o vereador seja afastado do cargo, 6 dos 9 parlamentares devem ser a favor da medida. Ele foi indiciado para que possa ser votado aqui de 2/3 o afastamento dele até que seja aprovada a inocência ou não do vereador Leandro Braz da Silva. Leandro não apareceu na sessão. Além do procedimento administrativo, o parlamentar também responde o processo na área criminal. Segundo as investigações da Polícia Civil, tudo aconteceu no dia 6 de junho deste ano, dentro da casa do vereador, que fica na zona rural de Araguaiana. Na madrugada do dia 6 para o dia 7, o vereador então teria se deslocado até a sala, né, que a vítima dormia no sofá da sala, e tocado as partes íntimas da vítima. Foram ouvidos vários testemunhos, foram juntados laudos psicológicos. A vítima também foi submetida a laudo médico pericial, que confirmou inclusive que ela é casta, né, que não tinha vida sexual iniciada ainda, vida sexual ativa, o que demonstra então o tamanho do trauma que ela sofreu. A vítima procurou primeiro a cunhada. Ela me mandou mensagem contando. Na hora eu fiquei horrorizada, eu peguei e saí do meu trabalho, já fui lá no colégio falar com ela. Quando eu cheguei lá, que ela me contou a história e me mostrou os prints e tudo, eu tive certeza que ela não estava mentindo. Aí eu já falei com o irmão dela e a gente falou para a mãe e para o pai e a gente já tomou as providências cabíveis. Para o irmão da vítima, a família do vereador tentou abafar o caso. A ex-mulher dele esteve lá na casa do meu pai, tentando conversar. Aí só estava meu pai na roça. Aí ela veio na minha casa, onde minha mãe, a vítima, estava. E perguntando o que tinha ocorrido, alegando se tinha, perguntando se tinha alguma conversa, alguma mensagem, e falando se tinha, tem que ver se isso é verdade, tem que ver se isso ocorreu mesmo. Nessa ligação gravada, parentes do parlamentar também tentam propor acordos. Eu sei que não é fácil, né? Não é algo bacana de acontecer. É uma coisa, do jeito que a gente escuta, né? Isso reflete muito na vida deles, né? Então, dentro do que for possível para vocês, né, for fazer, ajudar, entender nesse ponto, né, o que der para conversar, gostaria de te pedir. O caso chamou a atenção de toda a cidade, que tem pouco mais de 10 mil habitantes. O vereador, que está em seu segundo mandato, não tem passagens pela polícia e nunca havia se envolvido em situações como essa. O inquérito policial já foi concluído e enviado ao Poder Judiciário. Leandro foi indiciado por importunação sexual, cuja pena é de 1 a 5 anos de prisão. Ele vai aguardar o julgamento em liberdade. Para a polícia, ele nega o crime. O suspeito foi interrogado e negou ter praticado qualquer ato lascivo com a vítima, né? Mas ele não conseguiu apresentar um motivo por que ela estaria mentindo. Uma medida protetiva foi expedida pela justiça, impedindo o vereador de se aproximar da vítima ou manter qualquer contato. A família pede justiça. Eu queria que ele fosse preso, porque tem muita gente tem filha também. E se ele não for punido agora, pelo caso da minha filha, ele pode fazer isso com muitas crianças aqui de Araguaiana. Nós não vamos parar por aqui. Nós estamos correndo atrás, estamos indo no Ministério Público, posteriormente em outros tribunais.